E essa é, galera, 1000 inscritos, tá louco, hein?
Mil inscritos pode ser pouca coisa, mas é difícil você conseguir mil inscritos. Acho que é muito difícil você conseguir mais, conseguir mil inscritos do que conseguir 10 mil inscritos, 10k, 50k, sei lá. Mil inscritos é embaçado, véio, é embaçado. Você começa num reconhecimento e tal, e vai tentando achar seu espaço ali, porque tem espaço para todo mundo, né? Esse é o porém. Tem espaço para todo mundo aqui. Pode ter um zilhão de canais, mas tem espaço para todo mundo. É um negócio que está crescendo demais, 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 demais. Meu, eu não tenho o que falar, velho. Eu tenho que agradecer muito, porque galera aí que tá desde o começo, o canal vai fazer 2 anos de que tá no ar. Então, agradecer a galera que sempre teve aí, salve para todo mundo. Se eu parar aqui para falar o nome de todo mundo, velho, eu vou ficar aqui uns 10 minutos falando o nome de todo mundo. Mas um salve aí para todo mundo que tá desde o começo, para os novos também, né? Para todo mundo aí. Meu, uma 10k, velho. Uma 10k, mano. Agora o barato vai ficar louco. Agora é 10k, mano. Não tem essa. É isso aí, galera. Valeu. Obrigado aí pelo acompanhamento. Fazendo os vídeos sempre por diversão, né? E fica muito mais legal. Tenho certeza. Valeu, galera. E vamos embora.